Bom dia. Houve alguém que perguntou, acho que foi 3 sim, perguntaste se eu costumo congelar, fazer as refeições e congelar. Nada dura assim tanto tempo aqui em casa. Portanto, eu faço uma refeição, eu como logo, ou então, se sobrar, normalmente o que sobra, alguma proteína, alguns hidratos de carbono, coloco no frigorífico. Por isso, no dia a seguir, mais tardar, ou vá, no máximo passado 2 dias, já está tudo despachadinho. Porque eu nunca cozinho, nunca faço em grande quantidade, porque eu gosto de comer as coisas minimamente frescas, não é? Estar a comer arroz já no seu segundo dia ou no seu terceiro dia, não é algo que eu gosto muito. Até porque eu não tenho assim tanto trabalho, pá, eu faço isto o mais básico possível. Meto água, meto sal, pá, posso meter um fiozinho de azeite se me apetecer, ou um bocado de manteiga. É básico mesmo, isto tem, uma vez que eu aqueço na chaleira, primeiro a água, isto depois fica feito em 10 minutos, nem isso. Arroz basmati não tem que ficar muito gordo, se for arroz carolino fica mais grossinho, às vezes apetece-me aquele arroz tipo papa. Portanto, basicamente é isso, para responder à tua pergunta, não costumo. No meu congelador, pá, tenho aqui uns hambúrgueres que comprei, tenho aqui frutos vermelhos que eu às vezes meto nos batidos, ora sangrias, maradas de salgueiro, as salgarias, batata doce que já vem cortada, esta batata doce já vem cortada e é fixe para, eu tenho uma fritadeira sem óleo, pá, que dá muito jeito, meto só um fiozinho de azeite, portanto acabas por conseguir. Isto sabe mesmo a batata doce daquela que tu vais ao restaurante e batata doce frita, estás a ver, mas não acaba por não... Isto também é batata doce, às rodelas. Isto são produtos que tu compras já feitos num supermercado convencional, tenho gelo, tenho o resto de gelado. Portanto, como vês, almôndegas, macedónia de vegetais e puré. Eu adoro estes purés assim cilíndricos, porque depois é só juntar leite. Mas pronto, isto são, pá, normalmente são mais gordices que eu tenho no congelador, como vês, pá, tenho que ir buscar mais frango, o frango está todo descongelado já, portanto vou fazer mais peitos de frango, vou fazer hambúrgueres. Relativamente a esta questão dos hambúrgueres, eu adoro hambúrgueres, acho que é sempre uma coisa simples e eficaz. Tem alguma gordura sim, porque hambúrgueres sem gordura ficam demasiado limpinhos e tornam-se mais difícil inclusive de cozinhar, fica tudo agarrado. E a nível de sabor não fica tão bom, mas as gorduras que eu consumo no dia a dia, e agora falando do macronutriente, vou buscá-las talvez aos ovos, aos abacates, ao atum, portanto às fontes normais, tirando dos abacates que eu referi aqui, mas às fontes normais de proteína, as gorduras que daí decorrem, portanto alguma gordura que possa estar presente na carne de vaca, nos ovos, obviamente nas gemas, neste caso falei nos abacates também, frutos secos não estou a consumir muito, mas quando consumo, pronto, vou buscar aí bastantes gorduras. Fora disso não há assim tanto, vá, azeite talvez nas sopas e um pouco em cima das batatas, ou às vezes um toquezinho no arroz, mas não, eu não sou assim, eu sou um gajo mais de hidratos de carbono, estás a ver, eu sou mais de hidratos de carbono e funciono melhor com hidratos de carbono, mas mais porque não me quero sentir mal no treino, que a nível calórico até estou mais ou menos à vontade, a não ser que esteja a fazer um cut.
Encontraste a tua cena? Opa, eu acho que sim, mas tive que olhar 9 episódios até... A tua cena foi feita no 7, porque é que a minha foi feita no 9? Ah, já encontraste a minha também, então já vai vir a tua. Então vá, o gajo já está aqui. Os planos estão fixos. Tu atacas, não é? Deixa eu ver. A cena é que eu não me lembro se os gajos incluíram tudo o que eu filmei ou não. Aquela fotografia bué gélida. Tipo, os cortezinhos na cabeça. Já te ligo, mãe. Olá, Alex. Oh, e eram 2 quartos diferentes. Cão raivoso. Ah, não se vê ponta. Não se vê ponta. Então iam a fugir, quando eu cortei a mão, não está? Agora já é tarde para pôr, hein? Agora via-se tu a fugir ainda. Já, yeah, vi. Não, eles estão mais preocupados com a... Com este com o olhar da outra. Faz lá, faz lá. Parece aquela cena espanhol. Oh, periquita. Estou toda dramatizada. Aí, mano. 45 segundos disto. Mas há pior. Há muito pior. Para variar, fui fazer uma figura muito fixe à televisão. Eu sou um gajo que vai às meninas, vai às prostitutas e bate a uma prostituta. Mas a razão pela qual eu bato na prostituta é esta. Mete lá. Episódio 7. Vamos lá, olha aqui. Queres então que teu pau é grande? Teu pau é grande? Sabes que sim. Sabes que sim. É? Dá-me a pesada da lambidelas aqui. Sabes que sim. Ai, que vergonha. Que vergonha. Que vergonha. Pronto, ela agora começa-se a rir porque pronto, eu pelos vistos tenho um palitinho. Não, não, não. Ai, ai. Emoji, emoji, bora lá fazer um pau. Puxa, puxa. Mas atenção, isto é ficção, hein? Ficção. Ficção. Juro. Esta revista é das coisas mais importantes na minha vida. Muito daquilo que eu faço nas dicas tem muita influência, ou melhor, esta revista teve muita influência no que eu faço. Chama-se Martial Arts Training Magazine, MA Training, e ao contrário da maioria das revistas que é reportagens e entrevistas e o que é que tu fizeste e o que é que deixaste de fazer, esta aqui era os melhores a darem dicas. Então, tipo, foi aqui que eu aprendi uma cena muito fixe, que é os pliométricos, portanto, o que é que são treinos de salto, porque até aqui eu, tipo, saltava durante 10 minutos sem parar, a pensar que era assim que eu ia ficar com mais impulsão, mas não. Mas era On the Road Again, isto foi um tipo que era o Juan Moreno, que é bastante conhecido no mundo do Taekwondo, a ensinar, tipo, aquelas cenas que hoje em dia eu faço bastante, né? Saltar, tipo, com os olhos ao peito, para a frente, para o lado, por cima de obstáculos. E dizia aqui cenas como, tens que fazer 2 séries de 10 a 15 repetições, era qualquer coisa assim do género. Estás a ver? Ora o salto do gajo. Porra, salta para caraças. Ora para os melhores atletas nos variados esportes. O que é que eles têm todos em comum? Pliométricos.
parece que toda a gente que está à procura de ser o melhor ou de ultrapassar os seus limites estão a fazer pliométricos. Yep. E este é um exercício que eu adoro, que é começas nesta posição e saltas para esta. Portanto, a perna de trás vai saltar e levantar. Traveling cone hops. You should spend, está aqui. You should spend about 20 minutes 3 times per week doing plyos. Portanto, 20 minutos 3 vezes por semana a fazer pliométricos. Boa. Curto lá este exercício. Brutal. O teu parceiro agarra aqui, depois tu saltas. Aqui está a dizer para tu fazeres 2 a 3 séries de 6 a 10 saltos em cada perna. Pá, sem dúvida alguma, esta revista é brutal. Olha, The Principal Cycling. Ciclar os teus treinos, fazer cross training, eles falam aqui muito disso. A dizer quando é que deves treinar a endurance, quando é que deves treinar. Olha este gajo. Olha-me este Palermo. O T da agilidade, exercícios neste T. Pá, esta revista é do caralho. A sério, aprendi mesmo bué. Não é a banha da cobra. Curti mesmo bué. Exercícios para as costas. My back is killing me. Pá, isto era tipo um YouTube em revista mesmo. Isto era brutal mesmo. Olha, exercícios. The Fantastic Feet of Wing Chun Kung Fu, não é? Dicas para trabalhares os pés, estás a ver? Footwork e não sei o quê. Pá, este gajo é um bocado de caramelo, mas pá. Mas está-se bem. Pontapés. Strong as an oak. Leg strength and balance. Ora. Só exercícios, meu. Pá, cenas muito afixe, meu. Belt drill. Resistance drill. Tenta aguentar nesta posição. Slow kick. Dar pontapés lentos. Side to side. Pá, muito bom. Grande revista. From a sparring stance, you're going to half step. Step with your front foot, and then go into your kick this way. Top! Hey! Ah!